Olá, aqui quem escreve é o Gabriel do Gerenciando Web. E neste e-mail tem uma notícia má e também uma boa notícia boa. A má notícia é que o WordPress, seus temas e plugins têm diversas falhas de segurança que são utilizadas constantemente para invadir e derrubar sites. A boa notícia é que gravei um treinamento mostrando passo a passo como identificar e resolver essas falhas de segurança. Para que esse treinamento alcance mais pessoas, estou disponibilizando o curso de forma gratuita através da Udemy. Tudo que você precisa fazer é clicar nesse link e se inscrever de graça. Tudo que peço é que veja o treinamento se os conteúdos lhe ajudarem de alguma maneira, avalie com 5 estrelas. Mas atenção, o link da inscrição gratuita expira 10 de 6 às 9 horas da manhã. Então você tem até as 9 horas desta quinta-feira para realizar essa inscrição. Aguardo você no treinamento, Gabriel. Estou disponibilizando esse treinamento para Udemy, pois por lá não tenho custos para conteúdos gratuitos e consigo levar o curso para mais pessoas. Que isso? Sorte? Não importa. Segurança no WordPress, o que realmente importa. Viu, pessoal, como funciona a engenharia social para conseguir clientes e fazer com que eles comprem de você? Atenção, falha de segurança no WordPress. Você aponta um problema e depois mostra a solução. Problema é igual solução para ganhar dinheiro. Viu, pessoal, como se traz? Problema é igual solução para ganhar dinheiro. Se você copiar essa tática, você pode ser rico, mas você tem que ver primeiro como conseguir, né, pessoal?